Vamos chamarotar. Chamarotaremos. Porém. Boa noite, meu povo querido. Alô, bateria, Mandervinho. Bom, nós temos aqui a presença de um cara que foi parceiro do meu, dos maiores professores que eu tive, que foi Guará, né? E o PQD, eu tenho uma lembrança muito bacana do PQD no pagode dos Boleiros, lá em Pilares. Eu lembro que o PQD ainda estava no... Ele não tinha dado baixo ainda não. Não, ainda era militar. PQD com a camisetinha, lá na cabeceira da mesa, tocando aquele samba da Verde. Como é que é? Cadê? Não, a outra. Bom, aqui com vocês, Marquinhos PQD. Oba! Mas eu sou feliz. Ah, sim. Sonhando, eu sou feliz. Eu dou um duro danado. Todo endividado. Mas deixa ele. Deixa quieto. Eu não vou fazer uma pergunta pro PQD, não. Eu vou falar o seguinte. Eu vou lembrar uma coisa aqui e se for verdade, ele vai. Comecei a frequentar Padre Miguel por causa do Paulo Henrique. Uhum. Que agora é PH, né? É, PH é uma cidade, meu parceiro. Um chama ele de PH, outro chama ele de Zé Benedito. É, Pai Benedito. Pai Benedito. E eu tocava no pagode do... Eu toquei com um grupo chamado Mistura Fina. Na Vila Aliança. Vila Aliança, é. Do... Geraldinho, dava um chapéu. César, Neném. Isso. Gugu. E então, eu queria saber, PQD. Uhum. Tudo bem que você tem vários parceiros e tal. Mas eu queria saber... Todo compositor tem aquela música que emociona ele, a música que marcou, a música que incentivou ele a continuar compondo. Eu queria saber qual é a sua. Eu vou começar pelo Arlindo Cruz, pode ser? Pode ser. Porque eu conheci o Arlindo, ele me chamou para ir lá no pagode dele, lá em Cascadura. É, na época de 80 para 81. Eu tinha acabado de sair cabo da Brigada Paraquedista, comecei a frequentar lá o pagode e conheci Chiquinho Vírgula e Fernando Piolho e fizemos Fases do Amor. Fases do Amor. E ficamos cantando ali no pagode do Arlindo todo domingo. Aí foi caindo no agrado do povo lá e tal. E em 83, o Fonte Quintal gravou essa música. Quer dizer, essa música, vamos dizer aí, tem 38 anos de idade e ela é sucesso, graças a Deus, em qualquer roda de samba. Tem o tempo que eu tenho na música. Né? Agora, você também chegou a usar aquele recurso que naquela época era muito comum, a gente quando fazia música, datilografava a letra, fazia as cópias. Não sei se você já viveu essa experiência. Eu via muito isso acontecer. E saía distribuindo as músicas para todo mundo. Daqui a pouco a gente vai cantar esse samba ali. Isso era o que a gente fazia para divulgar a música nas rodas de samba. Uhum. Eu ainda tinha uma vantagem, né? Que eu rodava as letras todas lá no quartel, né? No bibliógrafo lá do quartel. Eu já saía do quartel com aquele bolo de letra debaixo do braço e ia para as rodas de samba. Então, você quer cantar Fases? Podemos. Vamos, é a primeira onda, né? Andamento aí, então. É. Tá beleza, tá beleza aí. Faz o amor, Marquinhos Pequenês, que vírgula e Fernando Piolho. O primeiro amor, primeiro amor, enche de alegria qualquer coração, é na nossa vida. A mais doce ilusão, a mais doce ilusão, quando vem em todas, e de repente enchendo a visão do amor. Quando a gente cresce, ele esmorece, não tem mais valor. O primeiro amor, primeiro amor. Segundo amor, tudo modifica, é bem diferente.
beleza. Então, agora, PQD. Diga lá. Agora você vai dar teu papo aí, que a gente só vai ouvir, porque você tem a oportunidade. Eu tenho meus 51 anos de idade, sou desses caras que escondem idade. Tá um menino. E, então, eu sou um cara privilegiado, porque eu, esse cara toca comigo, ele é filho do Pirulito. Né? Meu grande amigo, Pirulito. Pirulito. Eterno amigo. Ele tem um pai que conviveu com todos vocês. Muito. Eu já não tenho um pai que conviveu nada. Eu sou o cara que partiu pra dentro, encarou. Caramba. Se aproximou de vocês de uma maneira bem respeitosa. Não bastante, como é hoje, né? Porque hoje tem uma galerinha aí que acha que você dá um bom dia pra ele e aí ele começa a achar que tem intimidade. É. Eu sou do tempo do respeito. Porém, eu também não critico, não. Porque eles não tiveram o privilégio que eu tive. Uma pessoa para instruir a gente. Verdade, a não ter pressa e a saber chegar. Quem sabe chegar, sai tranquilo. Sapatinho, é. Mas agora é o seguinte. Eu queria cantar um samba aqui, se você me permite. Fica à vontade. Foi um samba que marcou muito. Uma época que o Revelação estava gravando o segundo disco. Eu tinha perdido um ente querido e aí você fez uma música com o Aragão. Eu lembro quando o Bira mostrou pra mim. Ela era uma fitinha, da impressão que tinha que vocês gravaram naquela fitinha cassete. Cassete, pequenininha, né? Você e Aragão. Vamos lá e posso vai, cantar ela? Pode, fica à vontade. Essa música é do PQD, Jorge Aragão. Em quase toda porta, a ti te procurando. Quase ninguém se importa com a dor que estou passando. Se por acaso por aí alguém vier me perguntar o que foi que você me deixou, eu vou ter que contar. Vai, poeta. Em quase toda porta. Meu amor é um
PQD também, gente. Acho que a saudade já te matou. Esse como estou, oh, deixa como está. Oi, quando a solidão desperta o desamor, se quer falar de amor, anda. É, mas eu acho. Acho que a saudade já te encontrou. Te disse como estou, mas deixa como está. Minha harmonia é muito fraquinha, mas... Fraquinha. A harmonia mais original é do compositor pra mim, né? Tem um tamborim aí? Então vou mandar essa aqui que a nossa madrinha Beth Carvalho gravou. Primeiro só o que eu gravei. Tem um tamborim aí? Minha autoria, Dilson Bispo e Gerson do Vale. Que culpa tenho eu? De falar de amor, mas o meu coração não consegue aceitar a dor. O que posso fazer? Esse meu sentimento tão lindo me conduz a trilhar os caminhos floridos da vida. É um grande lugar, muito bom pra viver, onde se pode ter
A certeza que existe a paz é um espaço sublime, onde o peito exprime os cantos do amor. Esse é o meu coração. É um espaço sublime, onde o peito exprime os cantos do amor. Esse é o meu coração. Agradeço a Deus por saber a diferença que existe entre o bem e o mal. Nada posso fazer. Se o mundo está chegando a seu final, o ódio é uma chama que a mente humana insiste a alimentar. Mas eu não me deixo influenciar. Eu tenho amor pra dar. É um grande lugar. É um grande lugar. Muito bom. Bom pra viver. Onde se pode ter a certeza que existe a paz. É um espaço sublime, onde o peito exprime. Do compositor, porque quando a gente faz o samba, depois o arranjador vem, cada um com a sua função. É, bota outra roupa, né? Aí faz o arranjo e tal, fica legal. Mas eu gosto do original. Do original, né? Cara. Harmonia, a inocência original. Do negócio. É. Porque a gente não é músico. É, eu não sou instrumentista. Eu não sou, né? Músico. É, eu. Então já teve muito música. Menos eu. Eu lembro quando o falecido Ivan. Nosso, acho pra mim, um dos maiores arranjadores da história do Ivan samba. Ivan Paulo, né? Ivan Paulo. Eu fiz um samba, assim, ó. Eu moro Julielinho. Você deixou o nosso amor morrer. Doeu. Aí, então, você deixou o nosso amor morrer. Aí, do Mi menor, volto pro Lá menor. O Ivan fez assim, ó. Você deixou nosso amor morrer. Aí eu me incomodei com essa diminuta, porque essa nota, essa você nota. Deixou nosso amor morrer. Ó, oh, você ia ser obrigado a cantar. Oh, eu. Né? Oh, eu. Aí eu. O Bira estranhou. O Bira vai olhando pra minha cara. O que que foi? Você quer falar alguma coisa? Aí eu. Pode falar pro Ivan. Eu chamei o Ivan. Você, Ivan. Agora, tira esse diminuto daí. Dá pra tirar essa diminuto daí pra mim? É que mexe na melodia. Mexe na melodia. Sem querer, né? Porque muitas das vezes tem música que é feita de um jeito e quando ela vai ser interpretada de outro, porque o arranjo. É, te levou pra mim. Eu não deixo, mano. Se eu fizer uma música e tiver um. O cara botar um negócio aí. Já viu? Gravação mesmo, fala assim, ô. Essa nota bem, aí não. Parabéns, mano. Mas. Você tá mexendo na minha melodia, não faz isso não. É verdade. Isso acontece mesmo, muito. Eu me preocupo muito com isso. Porque eu ainda tô meio acanhado, você por tá quê? Aqui. É porque eu sou um cara meio assim, mas daqui a pouco eu começo a esquentar, entendeu? Eu tô meio nervoso ainda. Por quê, cara? Ué, cara, porque você é um aqui, PQD e tal. Não tem nada a ver, a gente é amigo há quanto tempo? Amigo, mas você é o PQD. Mas amigo fica à vontade, eu fiz um samba hoje com o Bernini, eu falo assim, não tem como furar a fila da vida, né? Uhum. O cara que tem 10 anos e o cara que tem 20, quando o cara que tem 10 tiver 20, o que tem 20 vai ter 30. Tem 30, já. E tá por aí vai, então você tá entendendo mais ou menos. Tem um cara que chegou primeiro, o cara que chegou depois. A fila da vida é uma só. Eu não vou furar a fila. Verdade. Né? A Mariana fica rindo pra caralho, só sabe rir. Ela tá rindo por causa do cerveja quente, né? Pra caralho. Não, pra mim tá ótimo. A tua que tá gelada, a tua que tá quente. Ah, tua que tá quente. Eu lembro na Rádio Tropical eu tocava um samba assim, ó. Vou até mandar um abraço pro nosso. O nosso, que não tem papo na língua. O nosso querido Douglas Santos. Ih, meu parceiro. Gente boa. Muito. Tinha um samba que gravou assim, ó.
pagode tava bom, o pagode tava legal, de repente pintou um auê. Corre pra geral, de repente pintou um auê. Corre pra geral, o pagode tava bom, o pagode tava legal, de repente pintou um auê. Pintou o quê? Corre pra geral, de repente pintou um auê. Lembra essa letra? Corre pra geral. Você gravou com, no disco do Zeca, que eu gosto pra caramba desse samba, porque é a realidade. Acho que é assim. Eu prefiro acreditar do que duvidar de alguém. Eu não sou de criticar, sou de elogiar, falar bem. Com amigos que me deram a mão, aprendi a dar a mão também. Passei pela fé. Eu prefiro acreditar do que duvidar de alguém. Eu não sou de criticar, sou de elogiar, falar bem. Com amigos que me deram a mão, aprendi a dar a mão também. Lutar sem perder a fé, sem medo de expressar ninguém. Pedir o valor da amizade, diga a falsidade, não vale o medo. Eu não sou de acreditar.
Ah, beleza. O que, que você tem mais aí, Vitinho? Nessa malinha tua aí. Tem muita coisa que você fez que eu vou tomar conhecimento hoje. Ah, então é porque eu ia cantar um que você não conhece. É. Volta de vez pra mim, que o pessoal do Grupo Raça gravou. Uhum. Meu compadre Reinaldo regravou. É uma música que eu gosto muito. Você toca em dó ou quer fazer outro em dó? Ah, se tu pudesse fazer o si bemol, é melhor. Si bemol? É. Vai me arrebentar, mas tudo bem. Não, faz em dó, arrebenta. Não, vai, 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 vai. Eu me arrebento aqui. É, é. Você me ajudar aí. Depois de tanto tempo. Opa, olha, olha. Meu, vamos no dó, a gente ajuda aí. É, não, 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 mas não. É só já foi. É o cliente, é o cliente. Não foi de dó. Tá na brincadeira aí, é, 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 porque ela tem um negócio, entendeu? Tem as pegadinhas aí. Eu sou de Aquarema, mas depois de tanto tempo, eu me vejo no abandono e me sinto. Se vir pra descosturar.
parceiro nessa. Eu percebi no seu olhar um anjo bom de me guiar, um céu que não vai desabar o mel do meu prazer. Cansado de chorar e ser.
samba é bonito demais, cara. Que legal, cara, que você gosta. Foi o... Como é que é o nome do grupo lá? Da Pura Tentação. Pura Tentação. Pura Tentação. Pura Tentação. Eu já tinha gravado essa música. Aí eu fui mostrar... Eu lembro, tem hora na tua voz. É? É. Eu fui mostrar pro... Os meninos lá do Pura Tentação, o Bruninho e o violonista. Como é que era o nome do violonista? Aí, dentro do meu carro, ali na porta da... Lá na porta do pagode. Da tradição ali. A porta da tradição ali. Aí eles ouviram a música. Ah, pequenino. Não, vamos gravar essa música. Vou te falar uma parada. Falei, grava aí, a música estourou legal. Eu venho... Porque o que acontece? Quando eu tinha meus... Dos meus 6 anos até os meus 30 e tal, eu aprendi a música em 2 minutos. Hoje eu demoro um pouco. Cara, eu tô tentando aprender essa música aí tem um tempão. Mas isso é normal, cara. Quanto mais velho a gente vai ficando... O HD vai ficando mais velho. Vai desacelerando, né? É. Eu não lembro. Tem música do Revelação que eu não lembro mais. Não lembro a letra, né? Música que eu cantava todo dia, cara. Verdade. Eu cheguei em Belém uma vez. Tu já foi em Belém lá com o Bilão? Já. Então, a mulher do Bilão, ela me pediu pra cantar umas 4 músicas minhas do Arlindo lá, que eu não lembrava mais a letra. Então, diga. Ela, tá no repertório. Se tu não cantar, sabe que ela é braba pra caramba, né? Muita gente boa, ela. A gente esteve na casa do Nelson. Tá bom também? Aham. Uhum. Falou que você é uma das maiores inspirações e mais parceiro que ele já teve, né? Acho que você legal. O Adilson, foi, gente? É. Que legal. O TV e o... Adilson Vitor. Adilson Vitor. Adilson Vitor. Foi um dos maiores parceiros. Né? Adilson Vitor também foi um... foi um grande... Gente, não é Covid, tá já testando. Não. Já tá testado, primeira porque tomada. Hoje não pode mais nada. Se tu tropeça, tô Covid. É o gelado, já tinha falado. Tu mija na calça, é Covid. Né? Tudo é Covid, pô. Todo mundo corre. É. Ele falou muito bem, falou. Pô, o Delcio é meu parceirão mesmo. Ele morava no Conjunto da Marinha, em Bangu, e eu morava na Vila Aliança. Aí ele ia lá pra casa pra gente. Vila Aliança. E na época ele ainda era freelancer do São Preto, lembra? Freelancer São Preto, eu lembro. A primeira vez que eu vi o Delcio, ele tinha um cabelo de militar ainda. É. Eu fui lá na casa dele fazer o chamarote com ele. Uhum. E ele tinha. Eu lembro o Delcio tocando o cavaquinho no cantinho, assim. É, o sapatinho mesmo. Quietinho, tocando, por sinal, um grande músico. Grande músico, humilde. Uma grande pessoa, cara, também. Grandioso. Eu fiquei muito emocionado na casa dele. Uhum. E teve muita gente que escreveu muito na página, tipo, emocionado. Muita gente não sabia. Entendeu? Porque a gente, quando vai falar, igual hoje, todo mundo, Pagode 90. Pagode 90 foi um projeto do Salgado, com Márcio e Salgadinho, Márcio e Crigo. Uhum. Você acabou de cantar um lance daquele disco que daquele Exalto que o Crigo ainda estava, né? E muita gente não sabe dos compositores, então eu acho muito importante divulgar o compositor. E ao mesmo tempo que o chamarote é uma coisa para não deixar... Sabe que água parada, né? Água parada dá mau cheiro, bicho. Da dengue. Músico parado também não dá, né? Eu então a gente... Também, Eu vou fazendo aqui um negocinho aqui. Só que eu fico assim, pô, será que se eu chamar o PQD... Se eu chamar o Zé, se eu chamar o... Pô, é um prazer pra gente. E não é negócio de bagulho. E a gente tá nessa saudade também, né? De não poder... E tem um tempo no meio, dá pra te ver só antes de guerra. É verdade. Deu pão. Que a gente Aragão gravou alguma coisa sua? Ah, gravou várias. Tem uma... Ah, eu conheço uma. Tem uma aí, eu acho que é essa que você conhece, é Abuso de Poder. Eu disse a você que eu tinha meu amor. Não, eu achei que era outra, mas vai lá. Mas diz qual é a outra, eu sei. Não, de repente eu tô enganado, acho que eu tô enganado. É? Você gravou alguma naquele disco a seu favor? Ah, não lembro. Eu gravei a Chica, né? Eu tô com bala, mas aí pra Chica. Gravei uma lá em 1920. Que eu não sei se eu vou lembrar a letra. Samba que o samba. Ah, ela mesmo. Mas eu não sei se eu vou lembrar a letra toda, né? Tem tempo? Samba que roda é bom de rodar.
interpretação da letra aí. Essa música aí, ela tá no mesmo disco que tem uma música do Cristiano Fagundes. É o que eu gosto sempre de falar, do disco que você gravou e no disco de quem. Uhum. E nem sei dizer o que senti. A primeira fase. Quando eu acordei e não lhe vi, confesso que chorei, não suportei a dor. É doloroso se perder meu grande amor. Mas alucinado eu fiquei quando li o bilhete. Essa música tua aí, junto com a Arlina, você é a Arlina Franco, né? É, ou não? Você é a Arlina Franco, é. Tem que tocar? Samba que samba de roda, é bom de rodar. Então, eu, Arlina Franco. Tito Nunes te dá uma notícia, eu vou regravar esse samba aí. Ei! Oi, meu Deus! Jura? Vou trabalhar. Agora esse é o Felipe Beza, essa música aí. Ô, oh, muito legal. O Gabrielzinho tá escutando aqui, pediu pedra no caminho. Ih. Ah, tá. Alô, Gabriel! Ô, Biel! Gabriel é nosso orgulho, né? É, o Gabriel é um dos maiores sambistas. Vou fazer um chamarote com ele. É. É. Um dos maiores sambistas da atualidade. Gabrielzinho. Pedra no caminho? É. E ele versando a música também, né? Eu acho, pra mim, o melhor. O que me chama a atenção no Gabriel? Quando você vai versar com alguém, você tá prestando atenção, você tá procurando, o cara tá falando, você tá procurando alguma coisa. Só que o Gabriel é deficiente visual, então ele não tá vendo. É. Então... A referência dele é o que ele tá ouvindo. Verdade. Então, ele vai dar a resposta dele. É por isso que eu falo. Deus dá poder para todos nós, cara. É a gente que não valoriza. Deixa eu contar um detalhe aqui. É, eu não sou versador. Brasil, no quintal, não é versador. Gabriel, o Alamir não é versador. Quando a gente vai fazer um showzinho assim com o quintal do Pavãozinho, ele versa por todos nós, cara. Mano, ele não bota refrão, não. Ele vai embolando o verso em cima de do PQD, do Brasil, do Alami, do de menor, falando do público, falando da banda, ele mete a bandeira. Já disseram pra mim que eu puxo o saco do Gabriel. Ô, rapaz. O moleque é terrível. Eu não puxo o saco do Gabriel, não. Qual é a minha câmera aqui? Então, eu não puxo o saco do Gabriel, não. É você que não sabe versar. É verdade. Eu não sei. Entendeu? É você acha que sabe versar. Porque copo. Eu topo, rimo com um copo. É porque o Gabriel consegue fazer rima difícil. Muito bem. É você que não sabe versar. Então aprende a versar, que aí eu vou te valorizar. Você não sabe. O Tibau, Chacrinha, é uma Baiaco, né? Mosquito, Mamute, mas quem? A galera boa aí. Tem muita gente aí que pô, faz ser Lindinha. A Lindinha tá versando bem. Bem. A Lindinha tá versando bem mesmo. Ele jogou um pra mim. Até o Thiago Martins lá do São Jorge. A Lindinha mandou. Pensava que o velho tava de bobeira também, não tava. Aí eu mandei o cara guiado. É, a Lindinha tem esse probleminha aí. Isso que tem que dar uma. Dá uma sacude dela, ele caiu. Não, mas ele é maneiro. Mas ele é bom. Mas. Eu vi ele na sua. Mas quando ele vem de graça, eu tô no meio. Ah, dá. É, a caixa de ferramenta tá aqui. Vai continuar? Pedra no caminho, gente. É, vamos lá. Pedra no caminho.
Ah, o Ré menor fica alto pra mim, mas é, eu só sei tocar em Ré menor. Então você vai tocar. Não, toca aí, tá. Não faz comigo, não. Vamos lá. É, Dó menor? É, Ré menor ou Dó menor. Dó menor é semi maior. Alô, Bel, essa é pra você, Bel. Quem sou eu pra querer te moldar? Peraí. É só o Dó, né? Gabriel. Acho que é isso. Pô, você tá bem? Pô. É. Larararã, baradirararê. Acho que é só o Sol menor. Pô, o Gabriel gosta de complicar. Ele é danado mesmo. Deixa eu ver se eu consigo. É, por isso que eu parei. Toca aí. Ah, isso. Eu sei que é menor, né? Quem sou eu pra querer te moldar? Quem sou eu pra querer te mostrar? Caminhos que andei, que já passei. Se for ali do Sombrinho, aí aqui, aí eu vou ter que entrar com aquele samba que eu gosto dele. Qual? É um samba seu de Sombrinho. É. Meu pai de Sombrinho, um abraço, meu irmão. É, daqui a pouco eu lembro dela. Cagadão, você falou. Ah, é, o Dó maior aí. Eu disse a você que eu tinha um amor, porque mandou você vir. Também adorei que você gostou. A gente podia até continuar, mas só que você só me quer pra você. Só com você eu não posso ficar. E minha outra metade, com certa vai me procurar. Eu disse a você que eu tinha um amor. Que mandou você me desejar. Também adorei o que você gostou. A gente podia até continuar. No meu coração, e o Mazinho foi caindo no chão. O tesouro.
não, esse abuso de poder. Você não pode me crucificar. E por favor, não me faça escolher. Eu tenho medo danado de te perder. Você não pode me crucificar. E por favor, não me faça escolher. Eu tenho medo danado de te chama de Pequê, dá uma é. De pelagem. Carnitinha aqui na outra ponta. É. Tá eu e Pequê daqui. E tem um lance de vocês que eu acho do caramba. Você fala assim, Carnitinho, Deus escreve certo por linha história. É. E Carnitinho, não, por linha é certo. Por linha? Não, você fala... Não, eu falo por linha certa. Entendeu? Deus escreve certo por linha. Por linha certa. Certo. Ele fala, a malandragem é que enxerga. A malandragem que tá lendo torto que Deus escreve. É nada mesmo. Aí, compadre. Carlito é show, cara. Felipe, pega o violão, porque eu queria que ele cantasse um lance dele inédito. Qual? Tem coragem? Qual seria? Tá. É. Podemos. Em que a menina mata a minha fome. Pô, legal, Beto. Gente, eu tô com uma aqui, PQD aqui. Opa, obrigado, Felipe. Essa é a primeira versão, né? Vem cá, menina, mata minha sede. Vem deitar na rede, vem me namorar. Vem cá, menina, mata minha fome. Acende teu homem, vem como pegar. A gente é pra lá, pra fundir no tema. Entrou mesmo mais. Então se meta logo aqui comigo. Porque se meu castigo pode me matar. Eu não olho mais, se tu não quiser. Meu ciúme tem razão de ser. Mas desse veneno não posso morrer. Eu não abro mais.
teu ciúme tem razão de ser. Mas desse veneno não posso morrer. Eu não olho mais se tu não quiser. Olha maldoso de outra mulher. Não sei se teu ciúme tem razão de ser. Mas desse veneno não posso morrer. Eu não olho mais se tu não quiser. Olha maldoso de outra mulher. Não sei que teu ciúme tem razão de ser. Mas desse veneno não posso morrer. É. Menina. Se hoje é possível, ele gravou isso. Ah, gravava. Com certeza. Com certeza, gravava mesmo. Samba, eu fiz cantando tudo pra gravar esse samba no Revela. É, eu sei. Eu tenho ela gravada na minha voz. Quero ver se tu lembra isso aqui, ó. Ouvi quem dissesse que Adão não cumpriu os mandamentos, se entregando à tentação. Outros já diziam que foi Eva que se embriou nas trevas e a serpente lhe estendeu a mão. Assim começou esse mundo cão. Assim começou esse mundo cão. Entre tantos problemas que a vida oferece, afinal existe uma luta constante entre o bem e o mal. Você pode escolher o caminho que quer caminhar, ou pode a semente que desejar. Você não quer enxergar. Passou pelo repertório do Revela. É, eu sei. O sonho do Biravaí. Até hoje eu vejo essa música gravada. É. E também eu tenho ela gravada na minha voz, no bate-bola. A gente, a gente gravou no estúdio do Alceu. Legal. Pode se tornar realidade agora. Hã? Já pode se tornar realidade agora. É, é. É, é muita quem coisa. Sabe, né? São bom. De repente rola mesmo. Agora eu quero que você cante um samba teu. Dele também, gente. Eu ali do Cruz Sobrinha. Obrigado, irmão. Toma aquela pendinha, caminha, juro que tem. Caminha da boa tem. Sarrinha, fritinha tem. Muita gente que gosta. Se se enrosca naquela virosca tem. Um rabo de saia tem. Um trola de ficha tem. Pra gente dançar. Let's go.
teu? Ah, não, não é não. O teu é esse. Ah, é o som. Eu sou feliz. Só em Deus sou. Dizendo assim, não, faz falta ativo. É, na correria, porque a Beth e o Zeca são. A Beth já saudosamente, né? Brigava muito pelo autor, pelo compositor. É. Entendeu? O Zeca também briga. Eu também. O Zeca também, você também. Eu brigo pelo autor. Esse chavarote que você está fazendo aqui é um direito de defesa que a gente tem, autor. A gente precisa. Né? De mostrar suas obras. Que já são sucesso, outras inéditas, outras que a galera não conhece muito. A Beth gravou muito, não? Ah, já. É, no Fundo de Quintal foram os dois que mais me gravaram, né? Aquele Sete Chaves, então. É, também. É. Na bom, hora que você voltou, o galo cantou. Eu fiquei com medo de cantar. Para
parece. Pô, mano. Na hora que você voltou, o galo cantou. Na hora que você voltou, o tempo entrou. Agora que você voltou, o tom na guitarra, eu vou te falar. Aquele também é teu? E o povo como está? Não, é do Almir. Essa é do Almir. Almir, eu acho que... acho que não Magalha, tem, né? E Adalto Magalha. Vai pra chave no peixe. Vai pra corda no pescoço. Ela é um dito popular. Sambão bom, né? Olha a vida dessa gente. A parte que está conosco, mas a fruta que a gente gosta não é só eu como eu tô com você. Mas o que é que a Beth gravou tudo? Ah, gravou... Silêncio no olhar, se é pra perdoar um grande amor, perdoa agora. Silêncio no olhar, amor, perdoa. Silêncio no olhar. Silêncio no olhar. A dupla gravou também. A Sobrinha também gravaram, é. Vamos lá? Vamos. Como é que é aquele samba? Você sabe. Meu do sombrio e do sombra que a Beth gravou, tá? Melhor não ter anéis que os dedos perder. Diz também que chorei, me perdi. Ah, velho. Assumiu o olhar. Se o teu olhar, se o teu olhar entristeceu, e a sua voz emudeceu.
pode haver maior realidade. Eu escrevi nossa canção, você cantou sem emoção. Você é um dos parceiros mais ativos do mundo. Da dupla, né? É. Da dupla, Arena e Sombria. É, quase todo disco deles tinha... Tinha um negócio assim. Eles me davam mole, né? Como diz o Macumba, tudo normal. Matou, deixou. Foi no aniversário dele esses dias, eu e Isabela. É. Vamos lá, temos um papo zoando pra caralho. Tá, não tem jeito. Tem, né? Tudo normal, tudo normal. Meu parceirão. Então, não esquecemos de cantar uma música com uma crioula maravilhosa, que não tá mais aqui presente, né? Mas deixou muita saudade. Eu sempre falo isso quando eu vou cantar por aí, né, velho? Juvelina Pérola Negra. Juvelina Pérola Negra. Eu chamava ela de Juvelinda. Juvelinda! Tá me debochando, né? É o maior problema, olha. Então vamos lá. Diga lá. Fá ou ré? É um dó. Não? Ela cantava em fá. É mesmo? Ela cantava em fá. É mesmo? O velhinho aqui não aguenta aí. Ah, não. Deixa comigo, deixa comigo. Eu seguro o pagode, não deixa cair. Yeah.
senão você vai me deixar mal. Não, não. Só brincadeira. É. E aí? Royce gravou quantas tu? Só o... Ah, umas três. Gravou Fora de Ocasião, gravou... Uma música bacana, rapaz. Não sei se vou lembrar agora. Minha, do Arlindo e do Chiquinho. Viva, Fala de Amor também. É uma música bonita. Eu não vou lembrar ela agora, não. Zeca Pagodinho gravou. Deixa clarear. Eu gosto muito da gravação de Deixa Clarear. Prova de Amor, quero uma prova de amor. Jura que nasceu pra mim. Eu prefiro agora com toda certeza. É. Cantamos já. Já foi, já foi. Eu prefiro acreditar no lugar de alguém. O Rapa também, o Rapa, né? É, o Rapa regravou a música minha e do Jorge Carioca e do Marcinho, meu vizinho lá do Vila Aliança. Que o Bezerra da Silva tinha gravado. Aí ele chegou lá. Se demora as homens, amizade, o bicho pega. Se demora as homens, amizade, o bicho pega. É. É, aí o Rapa regravou. O Falcão foi lá na Warner, escutou essa música e falou: que é isso? Não tem jeito. É, posso botar do meu jeito? Aí o Décio falou: vou falar com o autor. Eu falei: deixa, vai que vai. Aí ele botou uma doideira, tu viu, né, o Falcão? Botou na cara do Rapa mesmo, ficou muito legal. Uma perguntinha curiosa minha. Pois não. Eu, como sou lá do Salgueiro, lá do Turana, aquelas coisas todas, eu tenho alguns ídolos. Compositores, um dos maiores para mim, graças a Deus, eu tive a oportunidade de ver em vida. Geraldo Babão. Sim. Geraldo Babão, Gracinha do Salgueiro. Vou falar um pouco mais lá de trás, Falecido de Ouro. É... Bala. E na mocidade? Os teus. Bom. Sei que tu vai falar o nome dele. Toco. Amiga, rapaz. Toco era um professor, uma enciclopédia. É. Dico da Viola. Inclusive, eu levei em Sam Enredo lá com o Dico da Viola, meu parceirão. Coroa, sabe tudo. Uhum. Tchãozinho, mocidade. Tchãozinho. Também já ganhou vários sambas lá na mocidade, só samba lindo. O Beto Correia, meu parceirão também, é. Gente muito fina. Mas de Betão. Agora tem uns lados antigos também que... Djalma Santos, que eu gostava muito da linha de trabalho dele. Tem Marquinho Índio, Jefinho, Marquinho Índio. Dois parceiraços também, que inclusive foram meus parceiros também, na Ganha do Samba junto. Eu, Jefinho, Marquinho Índio, Dico da Viola. E a mocidade da antiga, da época que eu cheguei lá, né, 93, tinha uma gama de compositores bons. A maioria já se foi, né? Uhum. Aí eu fui pegando intimidade com essa rapaziada mais moderna, que é Jefim, Marquinhos e tal, pá, tinha muitos sambas lá, na mocidade. Que agora tem gente até mais nova, né? Altair Veloso, chegou lá há pouco tempo. É o Paulo César Feital. César Feital. Entendeu? Tem Fafá, Fafá não, a... Sandra de Sá. Mãe Barô. Alô, Mãe Barô. Sandra de Sá. Mãe Barô. Chama ela de Mãe Barô porque ela chama o Merelli de Pai Bará. Uhum. Ela chama o Merelli de Pai Bará e a gente chama ela de Mãe Barô. Legal. Nós fizemos samba lindo. Samba bom. Que samba bom. Então é isso aí. A mocidade é o quintal da minha casa, né? Que eu nasci em Realengo. Morei 5 anos lá na Vimeia. Minha tia mora no Barata. É, eu nasci no Barata. Irmã da minha mãe. Dona Ana. Eu nasci no Barata. Dona Ana já fez aniversário semana passada. E moro 30 anos em Bangu. Não, semana passada não. Minha, parabéns pra ela. Dia, não, foi dia das mães. Tô com a Jaca, tá beijo. Ó, troca o fim. É mesmo. Eu, quando comecei... Quando o Paulo Henrique me levou para Realengo, eu tocava no ponto final do antigo 742.
Veste ela. E eu querendo te conhecer. Uhum. Eu tô, pô, tem coisa. Aí teu irmão foi tocar comigo. O Adriano, meu caçula. Isso, Adriano. É um pandeiro. Aí o Adriano, Dubinha. E a gente tocava no ponto final mesmo do Binha. É, eu vi o Dubinha ontem. Não, Dubinha não. Não, Dubinha tocou comigo no Tela Quente, no pagode do Nilton. Eu lembro do Nilton. Era um pequenininho que cantava com a gente lá, rapaz. Era teu irmão, ele, eu e o Paulo Henrique. Ah. Eu não tô lembrando, não. Era aí, não. Era Michael, não? Não, Michael não. Michael era irmão do Cezinha. É, irmão do Cezinha. É. Irmão do Cezinha, sucata, né? É o sucata, Samba. Não, era um cara sucata. Que tocava. Ele mora no Barata ainda, eu tive lá, minha prima. Eu, não, vamos ali, vamos na casa dele, é. Tocava, a gente tocava, eu esqueci o nome dele. Uhum. E o Paulo Henrique? O Paulo Henrique é um cara muito bacana, o Paulo Henrique é ignorante para caramba. É, é o jeitão aí dele. Aí o cara chegou lá. Ah, eu sei, eu trabalhei com o Paulo Henrique na Mônica. É, é o jeitão dele. Tive com ele quinta-feira. Aí, agora. Aí o cara meteu aqui pra ele, aí, pai. Posso tocar aí, Paulo Henrique? Sabe tocar, pai? Nunca mais esqueço isso. Bill. Era o Bill. Aí o Bill, eu cantava eu, o Bill, o Paulo Henrique, todo mundo cantava. E o Adriano tocava pandeiro. Isso. Aí o Paulo Henrique, toca mesmo, rapaz? Aí o cara, não, arranha. Então dá, você não vem pra cá arranhar. Arranha instrumento. Instrumentos outros. Só que na escola, pai, ignorante, para cá. Henrique era terrível mesmo. Eu olhava pra cara dele, pô, dá pra dar um papo mais maleável no rapaz, é. Não? O cara, Não, mas é o jeitão dele, ele é sincero. Não, não, mas é, franco, o Henrique é terra. Eu não posso também falar porque eu sou igual a ele. É, a gente, quando fala na cara, a gente leva a fama de ignorante. É, de ignorante, é isso mesmo. Mas... teve um parceiro nosso que foi lá no pagode dele e aí puxou uma música aí moderninha. E ele, não, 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 não canto isso não. Não deixa, não deixa. Que não canto isso não, quer só uma de raiz. É, pai. Não deixa não. É. Eu acho que cada um tem seu estilo, né? Mas ele zela mesmo, ele marca assim. Ele é. Gente, o nosso chamarote está chegando ao final. Porque quando eu faço o chamarote aqui, de repente, sozinho, eu vou cair no aí tu vai indo, vai indo, vai indo, vai indo. Mas eu não posso explorar meus ídolos, né? Que isso. Mas o PQD veio aqui dar um... Já, eu estou na 12ª edição. É, estou ligado. E essa brincadeira minha, essa brincadeira minha não tinha nome. E o Andrezinho, filho do nosso saudoso mestre André, sim, é meu vizinho ali no Pichincha. Uhum. Então, ou eu vou pra casa dele ou ele vai lá em casa. Certo. Um dia o Andrezinho chegou lá e falou, pô, não tem uma cadeira pra sentar? Eu falei, pô, no terraço não tem cadeira? É. Cadeira. Aí comprei cadeira, o caramba, aí já quebrei tudo, também vou reformar tudo. Deixa eu, é. Começa... E aí a gente falando pra ele, um dia a gente fez um chamarote lá, eu e ele. Mano, se não manda deu parar. Certo, não. Se não manda parar, ia complicar. Ia direto. Então, PQD, eu tô muito feliz de estar podendo fazer. Aqui ninguém tá querendo fazer sucesso, nem querendo se destacar. É só uma só quero, saudade, como a gente tem a liberdade de deixar isso gravado na internet. E a gente hoje, praticamente, a gente que depende de tudo que a gente faz. É, verdade. Olha, cada um por si, Deus por todos. Ocupar meu tempo fazendo uma coisa legal, uma coisa benéfica pra gente, que a música proporciona, né? Porque tem muita gente não dando importância pros bastidores. Os bastidores tem muita coisa, cara. Tem mesmo. Aqui mesmo, a gente tá fazendo aqui, tem pô, os caras que trabalham com esses negócios de câmera aí, essas coisas todas. Então, eu tô muito feliz de você estar aqui. Eu tô ainda meio tímido. Ah, que isso? Não existe. É, mas é mais uma questão de respeito. Eu vou fazer uma sequência de samba aqui do teu parceiro. Aham. Guará. Sim. E vou cantar um samba meu. Primeiro eu vou cantar um samba meu. Se eu não cantar, ainda sou eu. Vou cantar um samba inédito dele.
que ele, Milton de Luna. Tinha gente atrás da mamãe, à beira do mangue. Essa gente gosta demais de cena de sangue parede. Tinha gente atrás da mamãe, à beira do mangue. Essa gente gosta demais de cena de sangue. Tinha um poste deitado, um carro quebrado, um corpo no chão. Tinha um homem derrotado, mamãe, com o revólver na mão. Aquele triste fato era ovacionado pela multidão, como se fosse destino ver sangue jorrando nesse mundo cão. Como se fosse destino ver sangue jorrando nesse mundo cão. Vai, minha mãe, esse mundo é mundo, meu filho, não nasceu assim. Ele é quase perfeito bem antes da briga de Abel cair, mas está chegando a hora desse mundo é mundo também ter seu fim. Porque esse mundo depois, samba tá sem refrão, cara. Bota um refrão de samba. Ah. E o Guará também era igual o Paulo Henrique, né? É. Era muito risonho e tal, mas. Mas era complicado ele. É bagulho da antiga, me respeita, rapaz. Chegou depois, que negócio é esse e tal. E esse samba acabou ficando inédito. Ah. Nunca foi gravado. E até o Leandro Learte quer fazer um disco só com música dele, com música do Guará. Legal. Né? E aí tem esse samba que você fez com ele, tem essa aqui, ó. Sei que da terra nasceu por retornarei. Não sei se vem fugir no mundo em que me criei, e nem sei se ganharei o paraíso almejado. Sei que do mundo dominar, mas quando o mestre dos mestres voltar para o meu proceder julgar, prefiro estar preparado para me salvar. É bem a linha dele, ele lia bem e tal. E tem esse lance que vocês fizeram. Pá, rapaziada, alô Felipe! Só antes de você terminar aí, tem um samba que o enredo dele, se eu não me engano. Eu quero explorar, não. Quando chega a vazar. Manda essa aí. Jardim das Rosas, né? E ele? O parceiro não sei quem é, não. Vamos sobre maré poesia. A razão do dia a dia. Pra ganhar um pão. Acordar de manhã cedo. Caminhar pra estação. E chegar lá em Dom I'm
lindo, né? Si Santana, falecido Guará. Grande Guará. Parceiro de PQD. Muito respeito. PQD, pra gente finalizar, tem alguma saideira aí? Tem. Tem duas, quer? Não vou ficar pulando no miolo aí. Positou ele. Eu quero cantar um samba aqui. Será que o Birabai tá assistindo a gente, não? É, alô, Birão. Birabai deve estar rindo a pedra de mim lá. Será que tava assistindo, alô, Birajara de Souza. A Luciana tá lá dentro do samba. Luciana, galera, ela é da gangue. Era da gangue. É, isso aí. Leandro Brito também tá assistindo. E Bahia. Quem? Leandro Brito. Ah, beleza. Leandro Brito. Eu queria ver uma... Ô, Leandro, eu queria ver uma entrevista tua com o Marquinho PQD. Seria show. Leandro Brito, você deveria entrevistar a galera da antiga. PQD, Nelson Luiz. Serginho Miriti. Entendeu? Miriti é show também. Miriti é um professor também, né? Porque teu programa é sensacional. Eu assisti a entrevista do Claudinho de Oliveira. Uhum. Assisti do Thiago Soares. Assisti do Rodriguinho. Assisti do... Quem mais foi lá? É que eu vejo pra caramba. Augusto. Augusto Cioli foi lá. Augusto Cioli, também. Sapucaí foi lá. Sapucaí, entrevista muito boa de Sapucaí. Mas eu acho que o Leandro Brito, ele tem esse grilo meu, assim, de repente ficar meio cabreiro de chamar a rapaziada e tal. Mas eu achava legal ele chamar você, chamar o Gerais. Legal. Chamar o... Vou com o maior prazer. Acho que tinha dúvida. Eu queria ver uma entrevista. Você, porque o Leandro é muito bom. É. Ele aborda uns assuntos que é muito importante pra gente. Show de bola. Teve até uma entrevista lá que deu uma polêmica do caramba aí. É. Tá, mas. É, mas que é bom, sempre vai ter polêmica no samba. Não tem jeito que ter, né? Não tem jeito. Imagina aquela. Sabe? Imagina o Almir Neto sendo entrevistado naquela época. É. Ele, Juvelino. Alessi. Juvelino era o bicho, rapaz. Aí, Leandro, parabéns pelo programa. Tá maneiro. Oba! Aliás, oba! Tá vivo, aliás, o cenário. O cenário tá bacana, porque eu lembro que eu dei uma entrevista pra ele. Eu tava no Teatro Carlos Gomes, onde eu fui participar da peça do Cartola. O Arlindo tinha participado uma semana antes. Depois, infelizmente, nosso poeta teve esse problema aí de saúde. Esse acidente aí. Mas fala aí, você falou que tem duas, fala aí. É, tem uma que eu gosto muito, que o meu padre Reinaldo gravou com a sobrinha do Arlindo. Aí vai embolar. A Isabela Mariana gosta muito também. Vira e mexe, ela me pede, canta aquela, Marquinhos. Quer tocar? Não, eu queria que você tocasse. Só. Fala mais então, é, eu já tô com medo. É o ré maior que eu quase pra mim 7. Ré maior? É, eu preparo pra mim com 7, mas é ré maior. Nada mais importa. Já sou lindão, veio bater na sua porta. Não. Eu vou correr atrás aqui também. Ah, mas importa. Se a solidão vier bater na sua porta,
Cheio de saudade dele. Já cantou, né? Vou cantar de novo. Beleza, Lelê. Samba que samba de roda é bom de tocar. Ninguém me deixa e deixa o som te levar. Samba é samba, vai chegar pra cá. Samba é samba, é ruim de apagar. Quem não se toca, não toca, mas tem que tocar. Tudo não, porque aqui, se eu tô no pichincha, não tem esse bagulho não, mas eu tô aqui cheio de cuidado. Que é com o horário, né? Pô, o vizinho tem que dormir e tal, vai trabalhar amanhã.
Né? Tem mais alguma coisa que você quer ouvir? Fazer um moleque. PQD tem coisa pra caramba. Fazer um moleque é legal também. Quer fazer? Minha preocupação é... Brasil, tu aposta lá. Nossa, teu jeito, moleque, de viver. Vamos mandar essa pra saideira. Saideira dessa, saideira dessa. Qual o tom dessa? É dó maior. Enferrujado, quando não, a gente está na roda de samba, a gente vai lembrando, lembrando. Vou te falar uma parada, cara. Eu fico tentando fazer para não esquecer, mas tem muita coisa que eu não lembro que mais. A gente esquece. Não lembro mais nada. É muito. Quer ver uma que tu esqueceu? É assim. Você não sabe o que eu preciso de um sorriso. Canta aí. Pô, muito bom tu lembrar ela. Eu cantei essa na live. Você não sabe que eu preciso. Canta aí. Ah, tá. É, mas tu botou uma pegada maneira aí. Ei, Marquinhos, eu posso gravar. Vou gravar ela. Vai gravar mesmo? Tá. Jura? Você não sabe que eu preciso de um sorriso. Caramba. Você não sabe que eu preciso de um olhar. Você não sabe da saudade que é cristã.
Segunda live que eu peguei Covid. Ah, eu lembro. Eu peguei Covid logo no início, né? Primeira live. Aí eu fiz a live, foi na live da Gessi, não foi? Com a canção aí? Foi. E eu ainda, eu, tipo, e engraçado que eu fui na casa do Mauro Júnior. Aí o Mauro Júnior, no dia que a gente foi trocar uma ideia e tal, sério, um negócio de esses bagulho aí de grupo. Vale, é. Aí o Mauro botou essa música. Não, foi no dia que eu vi. Foi eu, Mauro Júnior e Aragão, quando a gente fez um samba. Aí o Mauro mostrou esse samba aí, aí eu tô ouvindo esse samba e falei assim, pô, manda essa música aí pra mim aí. Aí mandei pro Juninho. Mauro teve me mandado umas melodias bacanas. É, Mauro tem. Mauro muito lindo. Porque eu tô atrasado com ele, igual eu tô atrasado com você também, mas eu. Não, mas eu sei, mas você demora, mas também quando tu vem. Mas eu fico esperando aquela hora boa, né? Porque às vezes tu pega e faz. Mas não era aquilo que você queria. Tô fazer. Tu vem danado. É hora que agora eu queria uma música lá, um samba dele do Sombrinha, cara. Não lembra nem uma frase, não? Não. Ah! A vida é engraçada, às vezes dá carinho, a gente deixa tudo se perder. Thank you.
vai entender. Essa dor vai curar. Só lamento que o meu sofrimento tá longe do fim. A vida é engraçada, às vezes dá carinho, e a gente deixa tudo se perder por aí sem saber. Que horas tem? Hora de partir. Gente, esse aqui é o Marquinho PQD. Ah, ainda tá aberto ali? Tá aberto. Valeu. A graça do camarote é essa aí. Porque é, tudo você. Sabe o que eu erra, acorde e tal, aí não lembro isso aqui, não lembro a letra dali. E a graça é essa daí. É, porque às vezes a gente tá acostumado muito com trabalho. Muito certinho, é fake news. Trabalho, trabalho, trabalho. Aqui você não, puxa o samba lá do antigo, que a gente não está acostumado a cantar, né? Muito certinho, calma. Muito certinho, calma. Puxou um monte de samba aqui que eu não lembro mais a letra, né? Certinho. Dá para sair dele aí do suco de ouro? Isso que é legal. Porém, queria deixar que você ciente que eu sou doido para gravar esse samba aí teu, do André e do Calitim. Ah, o Taceia, né? É. Eu não sou irmão. Essa música é muito legal. Essa música, além de ter uma melodia bacana, a melodia, né? Já pega a gente. É. Tem umas intolerâncias religiosas aí, mas eu não tô nem aí com essa coisa. A gente tem que cantar algo que a gente tem que cantar, o que a gente gosta de cantar. É a nossa ancestralidade. Deus é um também, só, né? A nossa cultura, a nossa raça. Deus é um só. É. Aliás, acima de Deus, o Guiné já.
Pobre de quem não entendeu, acima de Deus, só Deus. Então, verdade. Religião é uma coisa totalmente diferente de fé. Religião verdade. É uma coisa, fé é outra. Fé totalmente é outra. Diferente. Será que eu estou dizendo alguma coisa? Não, certíssimo. Então, aí eu respeito a religião de qualquer um. Agora, esse negócio de, não, você só pode cantar isso. Não, a gente tem que cantar, porque a gente gosta de cantar. É tudo. Eu fiz uma música para minhas sobrinhas cantarem na igreja. Achei assim, pô, tio, faz a música pra gente cantar na igreja. Eu fiz. Ah. Foi o Senhor Jesus que me ensinou a caminhar, eu andava só. Foi o Senhor Jesus que me ensinou o que é amar, eu andava só. Só o Senhor Jesus pode estender a sua mão para nos guiar. E por aí, Tiago, né? Elas cantam direto lá na igreja, cara. Zé Roberto também fez um agora. É, eu ouvi do Zé e do Bispo também. Ah, né? Zé Roberto também eu ouvi. Muito bacana. Isso é legal. Alô, bateria! Então é isso aí, vocês viram aí, mais ou menos, esse bate-papo. Isso é um bate-papo, não é entrevista, porque eu não estudei jornalismo. Nem eu. Jornalismo é coisa séria, coisa pra quem sabe. Isso aqui é apenas um bate-papo entre pessoas. Entre amigos. Que estão envolvidos na música. Estou muito feliz de você ter vindo aqui. Estou muito feliz de ter sido convidado também. Achei muito legal, gostei muito. Obrigadíssimo aí. É sempre legal a gente estar junto. Muito feliz pouco, mesmo, né? De você estar aqui. Fiquei um pouquinho nervoso, porque é normal. Porque aquela coisa, eu falei, cara, eu não lembro mais nada, vou errar um monte de coisa. Não carecia. Bom, acabamos de chamar o Tá. Segunda-feira que vem tem mais. Mas eu queria só dar um papo aqui, que a gente ia migrar pro YouTube, mas ainda não podemos, que tem algumas coisas, alguns ajustes para serem feitos. E eu bolei um lance bem legal aqui. A gente está na pandemia, né, cara? Então, pandemia, o mundo está parado. É. E tem os compositores, a gente que já tem música gravada, e tem os compositores que não tem. E aí eu resolvi selecionar algumas canções de gente que nunca gravou com ninguém. Bacana. E bacana mesmo. Fazer um cumbira com o Prateado e com o Leandro. Pra exatamente cantar música de compositores que nunca foram gravados. Show de bola. Cumbira que você não é de incentivar, não é essa coisa de... É, Beira vai ir, mano. Vai ter um chamarão de cumbira, mas nesse dia aí... Pô, beleza. Eu não vou nem tocar, vou botar uns caras pra tocar, porque eu sabe como é que eu era. Ficar à vontade. Errou o pé dele. É. Ele puxa a orelha mesmo. Puxa. Vira Bahia, show. O Bira chegou lá em casa e falou, PQD, vamos fazer um disco. Eu falei, como, Bira? Para. Primeiro que eu não tenho dinheiro, segundo que eu não sei cantar, porra. Ele. Mas vamos fazer esse mesmo. Falei, como? Aquele disco dos compositores nunca saiu? Não, não saiu. Saiu não. É você, Zé Roberto, Adalto. Mauro Diniz. Mauro Diniz. E a Dilson Bispo. Tem um samba bonito ali. Pô, tinha um monte de samba bonito ali, né, cara? Eu tenho esse disco, sabia? Eu tenho. Ah, você tem esse disco? Eu tenho. Inteiro? Inteiro, CD. Eu tenho. Se tu quiser, eu mando. Bom, são 12 músicas, né? Ué. Eu ouvi as 12? Eu te mando lá. Tem uns discos teus do Caritinho, só de música inédita, inteiro. É, grande. Tem Chica. É. Eu não tô com bala pra sair, tá, Chico? Tem um monte de coisa aqui. Engraçado que... Ei, mundo bom. A Chica a gente não tinha mandado pro Aragão, sabia? Eu tenho esse disco aí com ela. Tinha mostrado pro Zeca. Aí não entrou no Zeca, entrou outra música lá. Aí o Carlito, pô, vamos mandar pro... No bom de se viver, mundo bom. E falando nisso, ele faleceu antes de nós sorrir. O Belo X gravou essa música aí. Ei, mundo bom de se viver. Belo X faleceu? Lá de Ceará, é. Faleceu antes de ontem. Tava no Face, né? Quer dizer. Não, eu como tem Facebook. Não, eu sou um cara totalmente desligado. Tem o Face, tem Instagram, tem YouTube, tem. Eu tenho Instagram, mas nem olho direito. Eu posto o negócio lá, depois não olho. Ah, eu procuro olhar porque. Não, eu não olho porque eu sou um cara meio chato e tenho
E internet tem um povo do bem. Exatamente, né? Tem uns comentários maldosos aí. Que desagrado. Eu prefiro não olhar para não. Porque você está fazendo um negócio ali numa de somar e aí. E somar e nego vem. E aí vem nego e mete a porrada. Aí, mete a porrada. Como eu sou um cara de falar, então eu prefiro não olhar. É. Às vezes é melhor. É, eu prefiro não olhar. Gente, até segunda-feira que vem. Vamos comer um bicho morto aqui para aliviar aqui o estômago. E semana que vem a gente está aí de novo com mais um convidado, com mais um compositor. Camarotaremos. Beleza.